Quer aprender como evitar lesões na prática do boxe e do Muay Thai? Então se liga nessas quatro dicas que irão te salvar para você ter um treino bem longo. Primeira dica, faça o aquecimento. Por muitas vezes a gente acha que pular o aquecimento não tem problema, mas pelo contrário, o aquecimento ele é crucial para evitar lesões. Pelo fato de ele ativa a sua musculatura e até mesmo porque a luta ela exige muito o quê? Movimento de contração rápida. Então se sua musculatura ela não está bem aquecida, vai dar problema. Então não pule o aquecimento. O aquecimento ele é crucial para você não se machucar. Segunda dica, use equipamentos de proteção. Muita gente acredita que a bandagem não serve para nada e a bandagem, aquela faixa que a gente enrola na mão, ela tem papel crucial para essa questão de lesão. Ela serve para estabilizar o punho. Na hora de você bater, você não torcer a mão e acabar se machucando e também evitar escoriações, que são o quê? Aquelas feridinhas por excesso de impacto. E se você fica deixando a mão sempre ficar feridinha dentro da luva, você pode criar uma infecção, algo do tipo, e não vai ser legal. E também a questão, não compre luvas, tipo assim, mais barata do mercado de isopor. A luva, ela é como fosse o tênis do corredor. Ela é crucial para você ter uma longevidade esportiva. Então compre uma luva boa e você não vai se arrepender. Terceira coisa, procure um professor qualificado. Esquece esse negócio de vídeo da internet. Você não vai aprender boxe ou Muay Thai, qualquer modalidade de luta com um videozinho. Você precisa de um professor qualificado. Então para de ficar querendo aprender luta, vendo vídeo e testando nos seus amigos, que isso vai dar problema, tá bom? Quarta dica, descanso e repouso. Muita gente acha que descansar não faz diferença, mas faz. Pesquisas apontam que o atleta que não tem uma boa noite de sono, o rendimento ele cai pela metade e a chance de ele lesionar é de duas vezes maior. Então, descansar faz parte, porque a musculatura ela se recupera durante o sono. Então, durma, tá bom? Se você curtiu esse vídeo, não esquece de você curtir, me seguir e também comentar aqui embaixo o que você quer que eu traga para você. Tamo junto.